Fala pessoal, domingão abençoado. Eu troquei o eu troquei o bebedouro, que o outro tá todo quebrado. Aí esse passarinho tá tendo dificuldade. Ele não tá conseguindo beber. Acho que essa flor aí tá muito caída, vou ter que arrumar. Os beija-flor já veio. Ele tá aí, ó. Olha ele aí. Ele tá no meio das plantas. Olha lá, ó. Que os beija-flor, né? Ele tem que se escorar no lugar, porque os beija-flor eles voam, os beija-flor ficam de boa, mas... Ai, que dó, mas o outro tava todo quebrado, eu tinha que trocar. Ai, que dó. O bichinho não consegue beber a aguinha. Eu vou ajeitar aquela flor, mas ele só tá encantado nessa flor roxa. Porque tem a branca e tem a laranjinha. Vamos ver, né, se ele vai conseguir. Olha lá, ó, agora acho que ele vai conseguir, né? Olha lá. Ixi, não, foi... E agora, pessoal, o que que eu faço? Gente, isso aí é um néctar, tá? Não aconselho vocês colocar água com açúcar, né? Isso aí é um néctar, é um preparado que eu compro. Já é próprio para os beija-flor, né? Os passarinhos também, não faz mal. Simula o néctar das flores, né? Mas é isso aí, pessoal. É muito satisfatório. Às vezes enche de pássaros, enche de beija-flor, tudo que é jeito. Ali, ó, ali, ó, no fio ali, ó, só observando pra ver. Ó, o outro tá, ó, até as abelhinhas vêm, gente. Até as abelhinhas vêm. E olha que tem bastante flores aqui, tem as árvores frutíferas estão cheias de flor, mas eles gostam de vir aqui. Isso daí, ó, quando um dia agitado, seca, rapidão.